para eu uso duas ferramentas para gerenciar as minhas senhas. Uso duas, tá? As senhas críticas de sistema, eu uso KeePass XP. XC, desculpa. KeePass XC. Esse cara aqui, ó. É offline. Tá, sem acesso à internet. Local, sem acesso à internet. Então, para senhas críticas, servidores, coisas que são importantes, dados de clientes, plataformas, cara, não tem. É KeePass XC com backup criptografado. Local, sem acesso à internet. Eu uso isso dentro de sandbox para garantir que não tenha é gratuito, é open source, inclusive, o KeePass XC, tá? Então, o KeePass XC tem para Windows, para Linux, para Mac, ele é open source e é super bacana. Agora, pro dia a dia, para coisas mais generics, aí eu uso o 1Password. Eu uso 1Password, principalmente coisas que a gente usava, por exemplo, redes sociais da Original Mike, mais de uma pessoa precisava ter senha na empresa para poder acessar, poder fazer os posts de Twitch, que uma hora era marketing, outra hora era outra pessoa postando, tal. Então, aí eu uso 1Password para essas coisas mais do dia a dia, assim, mais generics, tá? Aí o 1Password aí eu uso pago. O 1Password eu uso pago. Tá, o 1Password eu uso pago. O KeePass XC não. O KeePass XC é gratuito, open source, e é muito legal, principalmente se você usar local sem acesso à internet dentro de um sandbox. Eu uso ele, eu corto a internet, né, quando vai usar ele. E aí fica lá bonitinho, tá? O KeePass é muito bom, né? É muito bom. Tem outras plataformas que são muito boas também. Bom, as que eu uso. Porque eu uso há muito tempo. E aí depois você acaba não trocando, né? Acaba não trocando. Eu só trocaria caso uma delas viesse a ter alguma falha crítica, um zero day, um vazamento, alguma coisa assim, né? Mas o 1Password, ele tem um nível de segurança muito alto, e o KeePass XC também tem um nível de segurança muito alto, e não passaram por nenhum problema de segurança como LastPass. Então, por exemplo, LastPass eu não recomendo. Já teve zero day, já teve vazamento de dados, já teve uma cacetada de coisa. Não uma cacetada, mas já teve uns probleminhas lá. Então, aí eu prefiro não, né, não recomendar. Agora, o 1Password e o KeePass XC eu uso, cara, fazem parte do meu dia a dia. Qual podemos usar no Android? Os dois. Rico, os dois, tá? O 1Password, ele é mais amigável. Eu acho que para o usuário comum, o usuário que não é tão técnico, o 1Password, ele tem até 2FA. Embora não seja recomendado você ter o 2FA dentro do mesmo aplicativo, você pode ter, né? Inclusive, o 1Password, eles lançaram uma funcionalidade para guardar seed de wallet cripto. E é muito legal porque ele guarda os dados nos servidores da 1Password, mas criptografados. O dado só é descriptografado no seu celular. Não é, eles não têm acesso aos seus dados lá. Ó, quem tá falando do KeePass, né, Kiko? Tem o KeePass e o KeePass XC. São dois apps diferentes, tá? São dois apps diferentes. Tem o KeePass e o KeePass XC. São duas. Eles são. Os grupos que mantêm são diferentes. Embora a engine seja a mesma, os grupos que mantêm são grupos diferentes. E o 1Password é. Cara, o 1Password é. Porra. Mano, ele tem muita coisa legal, muita funcionalidade. Assim, eu gosto muito do 1Password pro dia a dia.